caminhando pra dentro aqui. Mas aí. Devagarinho assim, sabe? Só tu deu umas pesadas aqui, velho. Tá te ligado? Não, ela apaga, ó. A grama. Você lembra a hora que bateu? Não. É, então tenta não bater de novo. Fica de olho. Não vai adiantar o quê? Vou parar no meio do vídeo. Ô, bateu. Dá um sustinho.